Muito bom dia a todos. Para a nossa reflexão de hoje, eu trago o livro Evangelho de Chico Xavier por Carlos Abacek. E cai no seguinte texto: Nós, no Espiritismo, somos aquela parcela de cristãos chamados a compreender e trabalhar. Não temos qualquer coisa contra os companheiros nossos que acreditam de outro modo. Allan Kardec abriu-nos um caminho muito vasto. Não se sabe de mensagem alguma em que fôssemos chamados a mostrar santidade, mas existem numerosos convites à cooperação, ao trabalho. Este é o convite, né, de hoje, para que possamos trabalhar, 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 trabalhar. Chico foi um grande exemplo também para nós, né? Ele abraçou a doutrina de uma forma tão bonita, né? Trazendo tanto conhecimento para a gente, trazendo tanto conforto às nossas almas. Ele não parou um dia de trabalhar, sua vida não foi fácil, né? E nunca reclamou. Então, esse é um exemplo muito próximo para nós, né? Para nossa doutrina que nós abraçamos, que é a doutrina espírita. E como ele diz aqui, Kardec, né? Nos convidou que, né? Não tem nada de virar santo, nem nada disso, né? A doutrina dos espíritos, ela é uma revelação para as coisas espirituais, para a verdadeira vida, que é a vida do espírito, né? As suas conquistas pessoais, morais, através do quê? Do trabalho incessante. Porque não adianta só a gente ficar lendo, né, meus irmãos? Só lendo, só tendo conhecimento, só trabalhando essa parte aqui. A gente precisa trabalhar principalmente essa parte aqui do nosso coração, né? E só vamos conquistar isso através das nossas ações. Trazendo para o coração, né, esse conhecimento e dando forma através da nossa entrega, da nossa mão, né? Dessas mãos que trabalham, desse corpo saudável que temos para poder trabalhar, trazendo esse reino de Deus em movimento constante dentro de nós e para fora. Esse é o convite de hoje, amigos. Que possamos, então, fazer o melhor que pudermos nesse dia lindo que se inicia, independente se está com nuvens, se está chovendo, mas é um dia maravilhoso porque abrimos os nossos olhos, temos condições de fazer algo. Né? Se estamos numa cama, mas pelo menos podemos conversar com alguém, podemos ter bons pensamentos. E se estamos saudáveis, podemos fazer muitas e muitas coisas. É só escolher. Que tenhamos então um dia de muita paz, muito amor, de muita compreensão. Fiquem todos com Deus.